passava todo dia na empresa. Todo dia eu passava na empresa da Padrão. Quando ele não passa, ele grita: ô, Marão! É uma peça. Ele e a sua mãe, minha esposa, ele é uma peça. Esse dia ele deixou ela na torreira do sol lá, quase apanhou. Parou lá para conversar comigo, estava quente, quente. O carro dele é preto. Eu falei: Marão, para de falar e leva minha esposa para casa, ela vai derreter lá dentro do carro. Mas eles são uma peça. A Suélia, quando veio, acho que a primeira vez em Criciúma, foi nós que trouxemos você do Rio Moinho. A gente colocou uma tenda na lateral, agora fazia parte da liderança da juventude. Agora eu ia fazer parte da liderança, tinha que ser casado. Mas nem fala que é muito longe, vai encontrar muito bem. Muito obrigado, foi um prazer conhecer vocês, tá? Uma peça, eu não ia vocês cantar, mas no final eu vou deixar você cantar bem junto com a Suélia. Prazer conhecer o senhor, prazer conhecer o seu indivíduo esposo, as pessoas, viu? A gente não joga confete, mas a gente fala a verdade. Eu admiro assim o ministério da sua vida, porque ela foi uma menina que começou bem, viveu bem, está bem, em nome de Jesus, e termina bem. Tem muita gente que começa, vai e desaba, né? Mas graças a Deus está aí, casada, abençoada, tem um neném. É uma bênção de Deus. Prazer para a minha esposa. Quem veio para ouvir uma palavra de Deus esta noite, irmãos? Eu estou com vontade de falar. Hoje eu estou com vontade de falar, mas não vou falar muito, não, tá? Capítulo 5 de 2 Samuel. Quem encontrou, diga amém. Eu vou tirar o óculos, eu enxergo de longe o óculos. De perto tem que ser. Vou tirar. Versículo de número 16. Versículo de número 16, 2 Samuel, capítulo de número 5, versículo 16. Quem encontrou, diga amém. Diz assim: ó, ele chama, ele ada, ele delete. Agora diga comigo assim: ó, Deus me ouve. Diga, Deus me conhece. E diga, Deus me liberta. Tome seu assento, gente. Glória a Deus. Queridos, olha para cá. Não vai embora com a sua vida no final, não vai botar a mão para você, para glória a Deus. Mas preste atenção, olha para cá, eu quero ser rápido. Eu vou falar uns 30 minutos. Mas em 30 minutos eu quero que você conheça o céu pelo lado de dentro, amém? Olha para cá e preste atenção. O texto que eu falo aqui fala de um homem que já não é mais um garoto. Seu nome é Davi. Davi, um homem que foi arrancado do meio das ovelhas para ser o rei de Israel. Um rei que ficou conhecido pela sua braveza, pela sua força de lutar. Ainda como um garoto, se vocês olharem no meu texto bíblico, vocês vão ver Davi derrotando o leão, derrotando o urso no meio do campo. Davi não precisou mostrar isso para ninguém, porque a bem da verdade tem muitas pessoas que querem guerrear, que querem lutar suas batalhas e querem mostrar isso a muita gente. Mas Davi, ele guerreou as suas guerras, guerreou as suas batalhas. Um determinado dia, a Bíblia diz que um grande homem chamado Golias, ele começou a afrontar a Israel, desafiar a Israel. E enquanto ele desafiava a Israel, o pai de Davi pega ali leite, pão, comida e manda Davi levar esse alimento no meio da batalha, no meio da guerra. O garoto parece que gostava de comida, irmão. Pensa no garoto que gostava do desafio. Era Davi.
Enquanto a pastora estava rebanho de papai, um urso saiu do meio do mar, do meio do nada, e pegou uma ovelha com a sua boca. E quando ele pegou, eu arranquei a ovelha da boca dele. E eu peguei aquele urso, rasguei ele, eu matei ele. Assim também eu fiz comunhão. Do mesmo jeito, eu estava pastorando, tranquilo, cantando um hino depois de ter jantado e cuidando das ovelhas. E de repente o leão também abandonou a ovelha. E eu fui até ele e arranquei a ovelha da sua boca. Garrei ele pela barba. Geralmente ele quer agarrar alguém, ele agarra pelo pescoço, pela parte de trás. Não. Davi foi logo pela parte da frente. O moleque era atrevido, o menino era tremendo. Quando o homem está cheio do Espírito Santo, irmão, ele faz algo extraordinário, faz coisas tremendas que é impossível de se contar. É como Moisés lá no Monte Horeb. Quando ele chega no Monte Horeb, ele está apacentando as ovelhas. E ele olha a sarça não se consome. E Deus brava no meio da sarça, dizendo: Moisés, eu sou o Deus dos teus pais. Eu sou o Deus de Abraão. Eu sou o Deus de Isaac. E eu sou o Deus de Jacó. Amen.
você não pede, porque você não fala. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e ela diz: os seus ouvidos não estão agravados para que eu não possa ouvir.
quer ter uma vida abundante, quer ter uma vida de vitória, seja conhecido de Deus. Como se tornar conhecido de Deus? Como que eu me tornei conhecido do Pai? Andando com Ele, tendo relacionamento com Ele, apertando a mão dele, dizendo que Ele é meu amigo, Ele passando na minha oficina, tomando café comigo, eu tive esse relacionamento com Ele, então Ele me conhece. Aleluia. Deus quer te conhecer. Deus tem desejo de te conhecer. Ele quer participar dos seus sofrimentos. Ele quer participar das suas alegrias. Ele quer participar das suas provas, das suas lutas, das suas vitórias. Ele quer estar do teu lado quando você chora. Ele quer estar do teu lado quando você levanta a sua mão para receber algo da parte dele. Ele quer estar do seu lado quando a vitória vem, quando tudo parece que a divisão está dentro e nada acontece. Ele quer estar na tua vida quando o seu medo passa, quando o sol volta a raiar, quando a chuva passou, quando a tempestade passou. Ele quer estar na tua vida para ver você sorrindo, feliz, alegre pela vitória que conquistou. Deixa ele fazer parte de você. Glória a Deus. Deixa ele fazer parte da sua caminhada. Convide ele para andar com você. É muito diferente. Porque quem anda com ele pode até ser entristecido, mas nunca haverá de cabeça baixa. Sempre haverá uma palavra de consolo para alguém que não sai. Prova, luto, guerra. Eu disse: Deus, eu vou sair para alguém com uma palavra de conforto. E saí para alguém falar comigo. Só que no meio dessa trajetória, eu encontrei alguém que tinha um problema maior que o meu. Então, em vez de eu ser consolado pela luta que eu estava passando, eu tive que pregar uma palavra de consolo a alguém. E aquilo me confortou. Aquilo me realizou. Parece que quando eu falava algo para a vida daquela pessoa, parece que quando eu entregava algo para aquela pessoa, a minha alma saltava dentro de mim, a minha alma pulava dentro de mim. Então, a tristeza que eu saí de casa naquele dia transformou-se em alegria. É para isso que somos criados.
alcança a misericórdia. Deixa ele te alcançar nessa noite. Deixa eu terminar. Além de ele te conhecer, eles amam, ele ama, ele ama. E por último, ele é diferente. Deus me liberta. Talvez a gente quisesse dar o texto para colocar: Deus me liberta antes de Deus me conhece, não é mais assim. Quando as pessoas começam a nos conhecer de verdade, eles começam a conhecer os nossos segredos. Sim ou não? A gente começa a se revelar mais para eles. Existem coisas na nossa vida que às vezes ele olha e diz: cara, você tem que mudar isso aqui. Isso aqui está te fazendo mal. Na frente de uma igreja fechada,
Come 7 dias no campo de igreja. Lá tem a igreja. A 7. Deus me fazendo promessa. Me fazendo promessa. Quando Deus te conhece, Ele dá um jeito de mudar a tua vida. Talvez você não faça essa noite frustrada. Sua vida está em risco. Eu lembro que um dia que eu fui num culto e o menino me pegou uma mensagem para um garoto que estava na igreja para me encerrar. Deus levantou uma criança de 3 anos de idade e disse: hoje é a última oportunidade que eu te dou. Tem uma grande obra na tua vida, preciso de você. O cara endureceu, você sabe do banco, ficou rígido no banco. Deus levantou a criança outra vez para falar: tem obra contigo, preciso de você. Hoje é a tua oportunidade. De repente Deus levanta a criança de novo e diz assim: eis que eu te dou 3 minutos. A igreja silenciou. O garoto estava afastado, era pregador do evangelho, uma bênção, mas estava afastado. Sente no seu coração e vem à frente, eu quero orar com você. Amém?